Putz, estou lascadinho, rapaz, eu não sei o que eu vou fazer. Botando fogo. Caralho, meu maçã amassou, tá? O meu maçã amassou, na moral. É, tá bom. Pronto, matou, matei. Matei. Nice. Bicho. Boa, Gus. Muy bueno, está loco. Level 1500, amigo, matamos. Ush. Coitado. Y una harta, bebo. Ay, me caí. Júrame. No, marico. Ay, me siento 10, ¿viste? Que merda, hein? A treta do seu servidor, cara, tinha uns caras da Guild Colabra lá que não aguentava mais ser cobrado pra ter que dar KS, só queria caçar free e fazer boss transfereiro pra cá. E o nosso time dominou e sobra. Agora eles são nossos aliados e o resto que sobrou Hunted e juntou aos positivos de Colabra aqui. Em resumo é isso. Que eles não têm mais pra onde ir. Que pena. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível e as papocoins são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o Tibia global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. Bateu vontade de jogar um mod serve no estilo Bayak? O Aquiliot roda na versão 13.21 com um rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runs. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Vale. Se viene corto de uña, pa. Macizo, gordo. Viene, pa. 1, 2, 3. ¿Se hizo? ¡A huevo! Disney World, famosa Disney World, famosa Disney World. Esse é o tal do Mula. Como é que pode esse descuido, gente? Como é que pode? Como é que pode isso? Tibia Blackjack. Aposto suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com um novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.